amores, tudo bem com vocês? Hoje é dia de ensaio natalino da Isabela, mais um ano, graças a Deus, a gente tá aí com a nossa pequena cheia de saúde, só temos a agradecer a Deus. E como o Natal é uma data super importante pra gente, eu amo Natal, vocês já sabem, a gente resolveu marcar um ensaio natalino, né? Mais um ano aí, pra gente tá registrando mais um Natal da Isabela. A gente vai fazer o ensaio desse ano com a tia Fabi e a tia Andressa. Eu vou deixar o link do Facebook, da página do Instagram delas aqui na descrição do vídeo. Quem for aqui de Presidente Prudente quiser marcar a sessão de fotos com elas, elas são maravilhosas, muito, muito, muito simpáticas, muito carinhosas. Trata o neném da gente como se fosse delas. Então agora a gente vai lá, tá? Eu acabei de me arrumar. Depois chegar lá, eu coloco. Chegando lá, eu coloco o look. Também vou deixar o Facebook da nossa costureira linda, Lu. Um beijão. Ela sempre arrasa, gente. Mais um ano ela arrasou no look da Isabela e no meu look. Desse ano vai ser tal mãe, tal filha, né? Os looks iguais. E depois eu deixo também aqui na descrição, tá, gente? O Facebook dela. Ela é maravilhosa como costureira e como pessoa também, é claro. E agora vamos lá, né, gente? A Isabelinha tá dormindo. Fiz ela dormir pra ela não ficar chatinha na hora de tirar as fotos. Eu consegui me arrumar. Também não vou me arrumar muito porque o foco principal ali vai ser ela, é claro, né? Então não tenho porquê de ficar se periquitando, né? Então, do jeito que eu tô assim, tá bom? Vou pôr um brinquinho, um pulseirinho, um colar e chegando lá eu coloco a roupa. E agora vamos lá? Isabela, vamos embora, tchau. Filha. Tchau, ó. Tchau, nós vamos passear de carro. Dá tchau pra mamãe. Deixa lá. Vem, dá a caixinha lá pra tia. Ei. Vamos ver aquele de fora, vai. Vamos ali. Vamos ver aquele de fora. Ah, o tapete? Ah, é terra, tudo areia. Ela não gosta de nada nesse pezinho dela. Vamos? Cadê seu chinelo? Dá tchau pra tia, Isabela. Dá tchau pra tia. Você vai embora? Você vai ficar aí com a tia? A mãe vai embora. Tchau. Gente, chegamos do ensaio agora, né? Deu tudo certo. A Isabela colaborou. Não mostrei o primeiro cenário pra vocês. Foram dois cenários, né? O primeiro cenário não deu pra mim filmar porque foi bem corrida. A Isabela, no começo, ela tava meio chatinha, mas depois deu tudo certo. Gente, agora olha esse gorrinho que eu fiz no bico de pato. Que coisa mais fofa. Eita. Tem o vídeo aqui no canal já do passo a passo, tá? Vou deixar o link do vídeo aqui na descrição do vídeo. Deixa eu tirar aqui pra vocês. Eu amei, gente. Foi pra Isabela, na verdade, né? Eu tô colocando aqui só pra mostrar pra vocês. Mas olha como ficou fofo. Ficou uma gracinha. Porque assim, a Isabela, ela não gosta de nada apertando a cabeça dela. Nem chapéu, nem touca, nem arquinho. E então piorou o gorro, né, gente, do Papai Noel. Que é aquele gorrinho que a gente usa, aquela touquinha. Então, pra, como eu queria ela foto com o gorrinho, eu fiz o gorrinho no bico de pato.
né? É uma ideia aí legal para as mamães. Como o bico de pato ela já é acostumada, ela fica com os laços tranquila, ela não tira. Então eu falei, né? Vou juntar útil ao agradável. E fiz esse gorrinho no bico de pato. Mas ficou muito lindo, né, gente? Eu amei. Ficou muito fofinho, muito delicado. Maravilhoso. Corre lá assistir o vídeo, hein?